Oi, gente, não com vocês. Hoje eu vim com um vídeo que eu não sei exatamente como que vai ser o título desse vídeo, mas é meio que uma chegada. Mas essa bebê não é minha, é uma chegada pra minha prima, no caso, né? Essa bebezinha aqui é uma bebê de loja, sabe? Industrializada. E minha mãe, ela fez umas manchinhas e tal no corpinho dela. E ela vai dar pra minha prima de presente. E hoje eu vou trocar ela, colocar na caixa e tal. E daqui a pouco a minha prima chega aqui e a gente vai dar pra ela e a gente vai gravar a reação dela, porque ela não sabe nem nada. Então vai ser realmente surpresa. E eu espero muito que vocês gostem. Olha, gente, ficou muito fofinha com as manchinhas e tal, ó. Colocou corzinha no umbigo e tudo mais. Ficou super fofinha. Eu espero muito que ela goste. E espero muito que vocês gostem também. Então já vai deixando o like, se inscrevendo aqui no canal. E vamos pro vídeo. Aí como criança gosta de veia e tal, ó. Minha mãe fez veinha, as manchinhas. Porque criança gosta dessas coisas, né? Olha, marquinha de vacina também. E o teste do pezinho. E o teste do pezinho. E daí minha mãe colocou uma corzinha também, porque é bem branquinha, né? Aí minha mãe colocou um pouco de corzinha pra ficar com uma corzinha de neném. Bom, gente, eu vou colocar nela esse vestidinho. Olha que lindo. Rosinha, tem um lacinho e tudo mais, achei super lindo. Esse sapatinho rosinha aqui, ó, super fofinho. E este laço aqui, ó, ou esta faixa, eu vou ver qual que combina mais, mas eu acho que vai ser esse laço. Então, vamos colocar nela a roupa. Agora eu vou colocar ela na caixa e tal. E quando minha prima chegar e a gente der pra ela, eu gravo a reação dela pra vocês. Será, meu Deus? Eu nem sei também. Não acredito. Oi! Agradecer a tia. Você ganhou! Você não me mostrou? Nossa, mamãe! Meu Deus do céu! Que beleza! Surpresa, nem sabia, não dava segredo. Meu Deus, quanto presente, vai demorar pra você abrir muito. Vai, vai demorar. Ela quer ver a neném, obviamente. Ai, menina. Que beleza! Chora não.
Deixa eu ver. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus do céu. Você merece, meu amor. Você acha que a tia não ia dar? Eu acho que já faz tempo que eu queria dar pra você, meu amor. Eu sabia que você queria. Nossa, neném, com se você quiser. Obrigada, Deus abençoe. Obrigada, que lindo! Meu Deus! Para de chorar! Olha ela! Olha ela! Oi, tô com vazio, seu neném! Meu Deus do céu! Cara, viu? Alegria, glória a Deus. Meu Deus. Não é esses negócios, tem que guardar. Tem que ver. Você não lembra, mas você deve ser. É, dá pra vovó. Já ninguém quer pegar, Diego. Ah, não, vai ter que tomar com a vovó de casa. Ó, quando ele tá guarda, né? Surpresa! Aí aqui, ó, tem a certidão de nascimento, você coloca o nome dela, seu nome. Que nome você vai dar pra sua filha? Olha, Pablo, que olha a vovó ali. Olha, olha a vovó, que sua filha. Olha a vovó, o pai. Vai lá mostrar pro papai. Sim, hein? Não parava de chorar. Parece aqui. De verdade. Parece de verdade mesmo, hein? Cadê o pobre? Olha até a... Aí sim. Olha que lindo, você chama Sofia, amor. Olha que da hora. Cabelo e tudo mais. Cadê? Tomou vacina, amor. Neném, ela tomou vacina. Ela fala? E o não, não, ela não fala. É, porque parece de verdade. Ela fala aqui. Não. Falar ela não fala. Ele não dorme mais dentro de casa agora, não. Agora ele não dorme. Mentira. Não, não, ele pode, mas de boneca, né? Ver uma verdadeira agora. Quanto que ela tá pesando? Viu? 1.600 e... Ai, não tá parando. 1.640. Tá pesando 1.640 e vamos ver o tamanho dela. Vamos ver quantos centímetros ela tem. Eita, ela é enorme. 55 centímetros. Nossa, já nasceu grande. Já nasceu grandona. Qual é o nome da neném? Mãe.
Madrinha, quem vai ser a madrinha da sua filha? Quem vai ser a madrinha? A Gabi. Gabi vai ser a madrinha. Eu imaginei.